E aí pessoal, beleza? Tô com esse climatizador Consul Bem-Estar. Eu andei procurando uns vídeos no YouTube aí sobre ele tá fazendo barulho. Esse meu aparelho aqui tá fazendo muito barulho. Na velocidade 1 até que ele não faz tanto barulho, mas na velocidade 2 ele começa a fazer barulho. Às vezes ele começa a fazer barulho também na velocidade 1, mas é mais raro. Na velocidade 2 e 3 ele faz muito barulho. Se você estiver dormindo com ele no quarto e ele começar a fazer o barulho, você acorda. Ele estava incomodando demais. Então, procurei vídeo relacionado a barulho no rotor aqui. Esse é o rotor que gera o vento ali, né? Tipo uma turbina. Não encontrei nada a respeito disso aí. Eu encontrei alguns defeitos do aparelho que estava queimado, essa plaquinha aqui. Eu não sei o nome certo disso daqui. Achei processo de desmontagem, montagem dele, mas não achei um material falando a respeito de barulho. Então eu desmontei ele e comecei a procurar aqui. Eu pensei que poderia ser um rolamento que vai aqui embaixo, em cima, ou no próprio motor, né? Aqui é um motor elétrico. Enfim, quando eu desmontei, eu percebi que aqui embaixo, a parte de baixo dele, não tem rolamento. Nem a parte de cima aqui, ó. Nem a parte de baixo, nem a parte de cima tem rolamento. Deixa eu ver se eu consigo pegar bem aqui o ângulo. Ó, ele tem ali uma borracha, ó. É tipo um coxinho de amortecimento, tá vendo? Dá um eixo direto na borracha. Estão vendo ali? Vou tirar esse fiozinho daqui que não faz parte. Um eixo ali, tem uma borrachinha ali, uma borracha, um coxinho. Um coxinho. A parte de baixo também é a mesma coisa. A parte de baixo também é igual, é um coxinho. Que tem ali, ó, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem aí. Então o que aconteceu? Com a poeira, com a sujeira, a poeira foi entrando. Opa, a poeira foi entrando aqui nesse rotor, nessas aletazinhas aqui, e foi acumulando poeira, bastante poeira aqui, ó. Formou uma camada de poeira aqui por dentro dessas aletazinhas aqui, ó. Essas aletas. Bom, no meu entender, a poeira gerou um contrapeso. Esse rotor ele é balanceado. Tá vendo que aqui tem como se fosse uma roda de carro. Ele é balanceado quando sai de fábrica. Quando eu vi isso daqui, eu já liguei os pontos. A poeira que acumulou aqui gerou um contrabalanço no rotor e acima da velocidade 2 ele começava a vibrar. Começava a vibrar e fazer um barulho bem insuportável. Tirei fora, fiz a limpeza de todas as partes, inclusive do resto do aparelho, não só do rotor. Tinha bastante poeira, acumulou bastante poeira. Aqui na parte das aletas aqui também, eu fiz a limpeza aqui. E liguei ele, agora já não está mais vibrando. Então, só para compartilhar com vocês aí o que pode gerar o barulho dele, vibração, é o excesso de poeira nesse rotor aqui que causa um desequilíbrio no peso do rotor e faz ele vibrar. Se a casa de vocês aí acontecer de ele começar a fazer barulho, dá para dar uma desmontada nele aí e fazer a limpeza desse rotor aí que vai solucionar o problema. Esse foi o meu caso, valeu? Beleza. Bom, tá aí, gente. Terminei a limpeza. Tá funcionando beleza, hein? Vamos ver aqui. Tá na velocidade 1, né? Velocidade 1. Vamos pegar o controle. Velocidade 2. Tá ventando bem, tá ventando forte agora. Coloquei água. Vou ligar.
Já tá ligado aqui a função umidificar. Tá aí funcionando certinho, ficou beleza, parou de fazer barulho. Não dava pra usar na velocidade 2, quem dirá na 3. Aqui tá na 3, tá vendo? É 1, 2, 3. Beleza, tá montado. Coloquei água. O controlinho tá funcionando, beleza. Usei só. Você só vai precisar de uma chave Phillips, uma chavinha de fenda para arrancar aqui. Começa por aqui, ó. Enfiar a chavinha de fenda aqui na lateralzinha aqui. Levanta essa pecinha. E essa frente que sai, você tira 3 parafusos que tem aqui para poder tirar o painel. Bom, o objetivo desse vídeo não é ensinar a desmontar e montar o aparelho, porque eu mesmo não sou dessa profissão, essa não é minha profissão, não é minha especialidade mexer com esse tipo de aparelho. Eu consegui desmontar ele, montar de novo, porque eu vi um vídeo na internet também ensinando a montar e desmontar. Eu vou deixar na descrição no vídeo aí o link do vídeo para desmontar e montar, que eu assisti de um outro companheiro aí que fez o vídeo. Ficou legal, me ajudou bastante. Valeu, galera, deixa um joinha aí se ajudou vocês. Falou!